primeira igreja presbiteriana de Vitória está em solo capixaba há 87 anos. Seu compromisso é proclamar a palavra de Deus e fazer da educação cristã a base para a transformação do ser humano e da sociedade. Cada um tem que ir vivenciando o evangelho. Ele tem que proclamar esse evangelho e testemunhar esse evangelho, né? A gente percebe na vida das pessoas, posturas, decisões, a própria fala das pessoas sendo transformadas à medida que vão tendo conhecimento da palavra de Deus. A estrutura da Primeira Igreja Presbiteriana de Vitória oferece atividades para diversas idades e interesses. Aos domingos, são realizados dois cultos. O primeiro começa às 9 da manhã, com a escola dominical em seguida, às 9h45, com classes para crianças, jovens e adultos. O segundo culto do domingo tem início às 7 horas da noite. Já na quarta-feira, é realizado o estudo bíblico, às 7h30 da noite. A igreja, para mim, para minha vida, tem sido um crescimento espiritual muito grande, porque tem ensinado Bíblia para nós, tem ensinado o amor. E eu acho que a igreja nos aproxima de Deus, a gente cria laços muito importantes aqui. Uma oportunidade de fazermos amigos, uma oportunidade de um estar ao lado do outro nas situações difíceis, nas boas também. É aqui que eu me encontro e eu conduzo a meu dia a dia a partir dos ensinamentos que eu recebo aqui na igreja. A igreja é uma bênção na minha vida, na vida da minha família. E é muito bom, é muito gratificante a gente ver o trabalho. Eu amo a igreja. Assista aos cultos ao vivo no site ipbvit.org.br. Venha nos fazer uma visita. Avenida Beira Mar, 1025, Porte São João. Primeira Igreja Presbiteriana de Vitória. Luz para o Caminho e Primeira Igreja Presbiteriana de Vitória apresentam. Cada dia. Para nós do programa Cada Dia, é motivo de grande alegria a sua audiência. Nós louvamos a Deus por sua vida e pela vida da sua família. No programa de hoje, vamos tratar de um tema que diz respeito a elementos bem presentes na nossa cultura. O tema de hoje é Santos e Desconhecidos. Se você tivesse de fazer uma avaliação de sua vida, como você se classificaria? Como santo ou pecador? Talvez você responda: eu não sou um santo e também não sou um pecador. Sou uma pessoa normal. Você conhece algum santo? Santos existem mesmo? O que eles ensinam? Será que eles estão entre as multidões e não conseguimos identificá-los? Segundo o ensinamento da Igreja Católica, existe um santo para cada dia do ano. O que faz com que uma pessoa seja considerada santa? Uma vida sem pecados ou que realiza milagres? Será possível sermos santos em meio a tantas mudanças deste século? O escritor Charles Dickens, ao considerar as mudanças revolucionárias que ocorreram na França do século XVIII, disse: é o melhor dos tempos, é o pior dos tempos. Isso nos faz refletir que vivemos numa época na qual o acesso à informação e à tecnologia de ponta são realidades ao alcance de significativa parcela da sociedade. Ainda sofremos muito em nosso convívio social com o crescimento da superficialidade no relacionamento humano. Tal superficialidade mostra claramente a falta de interesse de muitos pela conquista de maturidade nos relacionamentos, sejam eles relacionamentos conjugais ou familiares, ou relacionamentos ligados à nossa vida profissional ou ainda ao contexto urbano e planetário no qual estamos inseridos.
Além disso, o avanço tecnológico não impediu e nem tem conseguido impedir o avanço do egoísmo, do narcisismo e do hedonismo tão presentes ainda no homem e na sociedade que ele vive. Ao contrário, em certos casos, o mau uso da tecnologia tem acelerado e alimentado ainda mais tais características nele. Essa situação tem levado o homem a viver para si e voltado para seus interesses, pouco se importando com aqueles que estão ao seu redor ou mesmo distantes. O narcisismo, por sua vez, é uma espécie de adoração que o homem presta a si mesmo, e o hedonismo, a veneração do prazer momentâneo. Queremos destacar e focalizar no programa de hoje a respeito da superficialidade de nossos dias, especialmente no que diz respeito ao termo santo e àqueles que são chamados santos. Geralmente, o santo é entendido como uma pessoa sem erros, sem mancha, sem algo que seja digno de reprovação. Há também a ideia que uma pessoa só pode ser considerada santa se ela realizou algum milagre reconhecido por uma autoridade papal e depois disso tenha recebido dele a canonização, ou seja, um tipo de nomeação que lhe dará o direito de ser venerado. É o caso, por exemplo, da Madre Teresa de Calcutá, uma freira que deixou um legado ao realizar sua obra social aqui na Terra, junto daqueles que necessitavam tanto de ajuda. Há também um outro entendimento que geralmente está arraigado à maioria das pessoas, ou seja, de que elas não são santas. Tanto a postura como a afirmação são feitas por alguns no sentido de se apresentarem como pessoas falíveis, ou seja, sujeitas ao erro. Outras usam essa expressão para justificarem seus erros ou para continuarem praticando os mesmos. Como entender o significado da palavra santo? Como uma pessoa pode ser santa e pecadora ao mesmo tempo? É possível viver nesta situação? Pecado e santidade podem coexistir? Santos e desconhecidos. Queremos continuar com este tema depois do intervalo. Não saia daí! Santos e desconhecidos. Este é o tema do programa de hoje. No bloco anterior, terminamos com muitas perguntas que merecem esclarecimentos. Como entender o significado da palavra santo? Como uma pessoa pode ser santa e pecadora ao mesmo tempo? É possível viver nesta situação? Pecado e santidade podem coexistir? A palavra santo tem dois significados maiores. Ela, tanto no Velho Testamento, que é o Kadosh, quanto no Novo, que é Hagios, essas duas palavras, elas dão a ideia de alguém que está separado. Então, a santidade é alguém separado, por Deus, no caso. Agora, a santidade, no aspecto prático, ela tem dois momentos. Esse primeiro, quando tocado pela graça de Deus, a pessoa, então, tem uma mudança de vida. O Espírito Santo toca na vida dela e ela é separada por Deus. E ela é assim imediata. Mas existe um outro momento que é um processo, que é a santificação. Então, na verdade, nós somos santos, mas ainda não somos totalmente santos. Só seremos totalmente santos, no rigor da palavra, no céu. Os santos, pelo que se pode observar na Bíblia, a partir do chamado de Deus e de um relacionamento pessoal com Ele, exerceram fidelidade e lealdade a Ele. No Brasil, geralmente o conceito de santo se aplica a pessoas que serviram a Deus enquanto viveram,
mas que só foram consideradas santas depois que morreram. Seria possível ser santos enquanto estamos vivos? Um dos santos que é mais citado no contexto religioso brasileiro é Pedro, ou como alguns preferem chamar, de São Pedro. Jesus conheceu Pedro quando ele era ainda pecador e Jesus o chamou para segui-lo. Durante 3 anos, Pedro caminhou com Jesus, ouviu seus ensinamentos, viu seus milagres, foi fortemente repreendido por Jesus e por ele corrigido e, por fim, recebeu dele a convocação para pastorear o rebanho de Jesus. O servo de Cristo, o apóstolo Pedro, que nos deixou 2 cartas, declara no Evangelho de Mateus que Jesus é o Cristo, o Filho do Deus vivo. Embora Pedro continue frequentemente citado, é desconhecido da grande maioria dos brasileiros. A ignorância com relação a este santo fez com que sua imagem ficasse reduzida à de alguém que tem o controle sobre a chuva, o qual ele jamais ensinou, afirmou ou cogitou. No entanto, o consagrado Pedro nos ensina lições tremendas que, sendo aprendidas, nos permitirão viver a vida mais extraordinária e fascinante que existe, a vida com Cristo vivendo dentro de nós. Somos resgatados do nosso fútil procedimento mediante o precioso sangue de Cristo. Quem crer em Jesus não será de modo algum envergonhado. Cristo sofreu em nosso lugar, deixando-nos exemplo para seguirmos os seus passos. O apóstolo Pedro nos ensina mais. Para isso, basta que você leia as suas cartas. Se você aceitar esse desafio, pelo menos 2 coisas acontecerão. A primeira é que Pedro, o santo apóstolo de Jesus Cristo, não será mais desconhecido para você. A segunda é que você conhecerá mais de perto quem é Jesus, o Filho do Deus vivo. Como se relacionar mais com Deus de forma integral, falar e viver com amor, humildade, coerência e sabedoria em nossos dias? Santos e desconhecidos. Queremos continuar com este tema com o Reverendo Hernandes Dias Lopes depois do intervalo. Não saia daí! Quero conversar um pouquinho com você hoje sobre um assunto intrigante. Há um conceito na sociedade brasileira e mundial, e sobretudo no universo religioso, que algumas pessoas são santas. E algumas dessas pessoas, por terem vivido uma vida de integridade ou de piedade e até supostamente realizando algumas coisas extraordinárias, chegam a ser canonizadas como pessoas santas. E a partir daí, ela é tratada como santo. O que é de fato ser santo? Qual é o conceito que a Bíblia tem de santo? Quando você aborda alguém numa conversa informal, dizendo assim, e aí santo, tudo bem? A pessoa logo diz, não, eu não sou santo não. O que ela entende por ser santo? Eu queria conversar com você sobre esse assunto. Porque, na verdade, a palavra santo, do ponto de vista bíblico, religioso, espiritual, significa alguém que foi separado por Deus para pertencer exclusivamente a Deus. Essa palavra, tecnicamente, significa ser diferente, ser separado. De tal maneira que, quando se trata de santo, santidade, tem 2 vertentes ou 2 aspectos na Bíblia. Primeiro, é santo posicionalmente todo aquele que foi separado por Deus, foi chamado por Deus, recebeu e atendeu ao chamado de Deus e agora faz parte da família de Deus.
todo aquele que está em Cristo é santo. É por isso que você lê nas cartas do apóstolo Paulo, endereçada às igrejas, ele diz aos santos que vivem em Éfeso, aos santos que vivem em Colossos, é exatamente essa ideia. Nós que estamos em Cristo somos santos, posicionalmente separados. Mas existe um outro aspecto da santidade, que é o aspecto do processo. Nós somos santos, mas estamos nos santificando. Somos santos posicionalmente, mas estamos sendo santificados progressivamente. A santificação é um processo que começa na regeneração e termina na glorificação. É bem verdade que há pessoas que são notórias, tornam-se conhecidas, seja pelas suas obras, seja pelo seu ministério, seja pela amplitude do seu trabalho. Exemplo, o apóstolo Paulo. Paulo, ao ser convertido a Cristo, foi chamado para a obra missionária e percorreu várias províncias do império, da Galácia, da Macedônia, da Ásia Menor, da Acaia. E este homem leva o evangelho de Jerusalém a Roma. Então, este homem é muito conhecido, escreveu várias cartas do Novo Testamento. Mas há também algumas pessoas que são santas, seja posicionalmente em Cristo, seja progressivamente pela transformação constante do Espírito Santo, que são anônimas. E a grande questão é, como é que Deus olha isso? Nós, humanos, classificamos pessoas em pessoas grandes e pessoas pequenas, pessoas ricas, pessoas pobres, pessoas cultas, pessoas iletradas, pessoas importantes e pessoas desconhecidas. Será que Deus faz esta mesma classificação que nós fazemos? A Bíblia nos ensina isso, que no reino de Deus, a pirâmide está de ponta cabeça, em ordem invertida. Porque no mundo aí, você tem os que mandam e os que são mandados. Você tem os que têm poder e os que não têm poder. No mundo aí, quem é grande? Aquele que tem muita gente a seu serviço. Mas no reino de Deus, grande é aquele que serve a muitos. Nos reinos deste mundo, quem tem a força, o comando e o poder é grande. No reino de Deus, quem serve é que é grande. Então, preste bem atenção nisso. Jesus Cristo disse assim: aquele que entre vós quiser ser o maior, esse será o menor. Mas o menor será o maior, porque entre vocês eu sou como aquele que serve. Em outras palavras, Jesus Cristo, que é o Senhor, é o Rei, é o Todo-Poderoso Deus, tornou-se grande ao fazer-se pequeno, ao servir. E certa feita, quando os seus discípulos à mesa para participar da Páscoa, discutiu entre eles quem era o maior, quem tinha mais prestígio, Jesus os choca com um gesto. Se levanta, cinge-se com a toalha, pega uma bacia e começa a lavar os pés dos discípulos. Depois ele se volta e diz o seguinte: vocês me chamam de Senhor e Mestre, e eu sou mesmo. Mas eu dei o exemplo para vocês. Vocês agora devem ir e fazer o mesmo. A Bíblia diz que você nunca é tão grande como quando você é humilde, porque a Bíblia diz que Deus exalta os humildes e Deus humilha e rebaixa os soberbos. Então, o que é maravilhoso é que há muitos santos desconhecidos.
Gente que não vai ter seu nome nas manchetes, gente que não vai aparecer na mídia, gente que não vai ter nenhuma divulgação do seu nome, mas gente que, à luz de Hebreus 11, o mundo não é digno delas. Pessoas que fazem a diferença, não no palco, debaixo dos holofotes, mas lá nos bastidores, fazem as coisas acontecer. E a Bíblia diz que são coisas às vezes pequenas. Até um copo de água que você der para alguém em nome de Jesus, você não vai ficar sem reconhecimento e sem galardão. Você que dobra os seus joelhos na intimidade do seu quarto, se coloca na brecha em favor daqueles que estão na linha de frente da obra missionária, Deus vê e Deus recompensa você no secreto do seu quarto. Você, mãe, você, pai, que educa os seus filhos, que ensina os seus filhos, que impõe na mente deles, inculcando na mente deles valores, princípios verdadeiros da palavra de Deus, transformando assim o cenário da família e da sociedade, ainda que a mídia não veja, ainda que a sociedade não aplauda você, Deus está vendo o seu gesto. Você que anda piedosamente, você que vive justamente, de forma íntegra, irrepreensível. Ainda que você não receba os louros, os aplausos, os holofotes, as luzes da ribalta, Deus está vendo. Embora santo, é desconhecido. Desconhecido na terra, não no céu. Desconhecido para os homens, não para Deus. E o que é que mais importa? O que é que mais importa? E ser aplaudido pelos homens ou ser reconhecido por Deus? É ser condecorado pelo mundo ou ser aprovado no céu? O que é que mais importa? É você receber os holofotes da fama ou você ser reconhecido e amado por Deus? O que é que é mais importante? Então, deixa eu lhe dar um conselho, se posso. Não busque glória para você mesmo. Não corra atrás de reconhecimento. Há uma frase que eu gosto muito, que diz assim: cuida bem da tua piedade, Deus cuidará da tua reputação. Quando você anda com Deus, quando você leva Deus a sério, quando você vive na presença de Deus, ainda que os homens não te valorizem, você tem o principal. Você é conhecido por Deus, você é amado por Deus, você é recompensado por Deus. Talvez você vai descer a tumba sem nunca ter recebido uma flor, sem nunca ter recebido um elogio público, sem nunca ter tido reconhecimento dos homens. Mas o que importa? O que importa mesmo é que você vai ouvir do próprio Deus: vinde, bendito de meu Pai. Entre na posse do reino, que está preparado para você desde a fundação do mundo. O que importa é que você vai ser acolhido pelos anjos de Deus e vai viver na bem-aventurança eterna, para sempre e sempre. Essa é a verdadeira riqueza. Essa é a verdadeira vida. Este é o verdadeiro reconhecimento. Você já tem vivido assim? Uma vida de santidade, mesmo que no anonimato, mesmo que com a porta do seu quarto trancada, sem correr atrás de reconhecimento e aplausos humanos, hoje você pode fazer essa escolha e resolver viver uma vida bonita aos olhos de Deus. Eu vou orar por você.
Pai, eu peço-te que tu abençoes as pessoas que estão nos assistindo, concedendo a elas o entendimento da tua palavra para viverem conforme o teu agrado. Em nome de Jesus. Amém. Facilidade, mudamos nossa linguagem, mudamos também nossa maquiagem, mas o que nós somos, nós revelamos, mais cedo ou mais tarde. Quem sou eu? Quem é você? Sou eu, quem é você? Talvez sejamos alguém, não sabemos ainda quem. Com certeza, a resposta um dia vem. Bom ou mal, falso ou real, sabemos que o dia final será dia de festa. O funeral. Quem sou eu? Quem é você? Quem sou eu? Quem é você? Facilidade, dizemos crer em Deus, mas é bom lembrar que o diabo também crê, e com muita frequência celebramos nossos ritos, ritos benditos, ritos malditos. Quem sou eu? Quem é você? Quem sou eu? Quem é você? Nós estamos encerrando mais um programa Cada Dia, um programa da Primeira Igreja Presbiteriana de Vitória. O nosso contato está aí no seu vídeo. E eu aproveito o momento para fazer a você um convite especial. Venha nos fazer uma visita na Primeira Igreja Presbiteriana de Vitória, na Avenida Beira-Mar. Nós queremos receber, acolher, abraçar você e ajudar você nessa caminhada da vida cristã. Nós temos cultos todos os domingos, às 9 horas da manhã, às 7 horas da noite. Também temos escola bíblica dominical para todas as faixas etárias, às 10 horas da manhã. Às quartas-feiras, às 7:30 da noite, temos um importante estudo da Palavra de Deus. Você, sua família, seus amigos são os nossos convidados. Se Deus nos permitir, no próximo sábado, neste mesmo horário e nesta mesma emissora, nós estaremos de volta.
Cada Dia. Um programa de luz para o caminho e Primeira Igreja Presbiteriana de Vitória.